continua, hein? E nós também. Ontem, se você olhar lá no Strava, tá lá, 36 km por hora de vento. Tava difícil. O vento meio lateral na praia, às vezes empurrava, às vezes vinha de tudo que era lado. Mas enfim, talvez o vento atrapalhe um pouco o áudio hoje, mas vamos ver o que acontece. Eu nem cogito mais não sair. Ontem tava muito vento, hoje tá esse dia lindo. Tem um objetivo, né? Seja o desafio, seja fazer o vlog pra vocês. É muito legal você ter um objetivo. Qualquer situação na tua vida, né? Isso te leva adiante, a poder conquistar as coisas que você quer, né? Então eu tô bem contente aí. Tô bem animado com tudo que a gente tá fazendo. E eu acho que... Olha o bichão aí. Botinha tá precisando de uma lavagem aí. A bike também. Mas já já a gente termina aí. Vamos cuidar aí das coisas. Mas é isso aí. Hoje... Deu? Hoje tô meio atrasado com os vídeos, então preciso fazer um pedal mais curto e voltar para terminar a edição, o pedal de ontem. Eu nem sei mais que dia é hoje. Ainda bem que eu tô numerando meus treinos, que eu tô bem perdido aí no tempo e no que eu tenho que fazer, mas toda vez eu dou uma consultada lá e vejo como é que tá acoplando o dia. O mais legal de tudo isso está sendo mostrar que, mesmo com uma rotina pesada de trabalho, editando e tudo mais, qualquer um pode fazer esse desafio, independente do nível, do tempo que você tem. Você não precisa parar sua vida para fazer isso. E então é legal poder mostrar também para quem acha que não consegue. Não precisa ser ultra ciclista. Só ter força de vontade e querer ser organizado, encaixar as coisas direitinho, que aí você chega, dá pra fazer sim. Mas bom, eu acho que eu não bato muito bem já, né, naturalmente, mas resolvi ainda colocar um desafio diferente pra amanhã. Amanhã é quarta-feira, quarta-feira vocês já sabem, é dia de pista, então vou pegar minha baço e vou pra pista. Vamos ver se o vento vai ajudar a botar a pimenta aí nesse desafio no penúltimo dia. Vamos ver o que acontece. Então estou segurando minhas pernas hoje aqui, porque amanhã vou fazer uma forcinha, ver se dá para colocar aí uns 39, 40 de média. E dependendo do vento, né, e fazer um dia diferente, hein? Então não perde não, hein? Não perde não, que amanhã é dia de pista. Vai ser massa, hein? Vai ser legal. Olha lá, achei uma companhia aqui. Tá de gravel ali. Vamos ver qual que é a bike dele ali. Vou dar uma olhada. Às vezes, de tanto sair sozinho, você esquece como é bom, né? Pegar uma rodinha aí. Se esconder do meio, fazer menos força. Aproveitar, não vou negar não, hein? Quinto dia. Para economizar um pouquinho de energia, estou aceitando. Eu acho que uma das coisas legais desse festive, desse ano pra mim, é que eu tô conseguindo incorporar o desafio no meu dia a dia, né? Não tô tendo que mudar minha folga,
da bike, meus treinos de velódromo. Ao final eu tô conseguindo encaixar dentro do que eu já previa fazer, né? Não tive que virar tudo de ponta cabeça para conseguir. Mas ainda não terminou não. Ainda falta. Tô aqui com 43 km. Sol baixando já. Já estamos aí com 8 graus. É isso. Tá frio, né? Não tem entrega ou não. Bom, quinto dia aí de festivo e já tá começando a fazer vítimas, hein? Ainda bem que não sou eu nem a bike, o suporte da GoPro quebrou. Quebrou na minha mão, ainda bem, senão eu podia perder a câmera, mas tá tudo certo. É, eu vou descer agora aqui pela ciclovia, é pertinho de casa. Deve alugar aí uns 12, 15 quilômetros do treino, mas só para soltar as pernas. Se você tem algum lugar perto da sua casa que seja plano ou enfim, tranquilo para você pedalar, antes de chegar em casa, faz essa passadinha lá, solta um pouco as pernas, põe o volantinho, libera um pouco aí da tensão muscular para você chegar em casa mais inteiro pro dia seguinte. Então é o que eu costumo fazer, nem sempre dá, né, porque a gente fica preso no trânsito, tem que competir com o carro, com o ônibus, com tudo que é veículo. Então na ciclovia é tranquilo, você controla o passo, não tem ninguém, não tem semáforo, você não vai parar. Então é um girinho suave para terminar o dia, descansar as pernas e preparar para o dia seguinte. Bom, é isso aí, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Mais um da série, o quinto. Estamos chegando lá, faltam só 2 dias. Amanhã pista e o último dia, vamos ver o que sobra, o que eu vou ter que fazer, não sei ainda. Vai depender do que eu conseguir fazer na pista, então vou esperar para ver. E fica ligado aí que eu vou postar os detalhes do sorteio. Nós vamos fazer uma live no domingo, tá? Depois do ano novo, para poder fazer o sorteio para vocês. Força aí nos pedais e ó, até amanhã, hein? Bora!